Sua mangueira furou bem no meio do trabalho e você não quer gastar com uma nova mangueira? Não use fogo para emendar, porque isso só vai destruir o plástico e piorar o vazamento. Em vez disso, corte a mangueira nas pontas em diagonal, criando um encaixe perfeito onde uma desliza para dentro da outra. Depois de unir as duas partes com precisão, passe uma fita bem firme por toda a extensão da emenda, para garantir a vedação. Pronto! Sua mangueira consertada em segundos, sem gastar quase nada. Quer mais soluções rápidas para o seu dia a dia? Compartilhe esse vídeo com um amigo e me siga para não perder nenhuma dica.